Bom dia, Márcio. Bom falar contigo mais uma vez. Queria que inicialmente você avaliasse a semana de treino, né? Primeira vez que você teve uma semana para treinar um time, também poder dosar aquela questão do desgaste físico, né? Visando esse jogo com essa desvantagem que o Vila tem, o que que você mais procurou trabalhar, nessa semana de treinos? Bom dia. Bom dia. É como você falou, né? Nós tivemos uma semana aí para poder recuperar os jogadores, poder fazer mais trabalhos, né? Colocar muito mais o conceito que a gente quer. Então, isso é muito importante para a gente. Agora, a gente sabe de todas as dificuldades que a gente vai enfrentar, uma equipe forte, uma equipe que realmente tem muita qualidade, mas acho que estamos preparados para que a gente consiga o nosso objetivo. Sabemos que é muito difícil dentro dos seus domínios. O Atlético é uma equipe, como falei, muito forte. Perante sua torcida se torna mais forte ainda, mas o campeonato não acabou ainda. Em relação ao Alisson, que é um grande escape do Vila, né, no ataque, é um cara que produz bastante. Nesse primeiro jogo da decisão, ele esteve muito bem marcado. Às vezes parecia até que faltava talvez uma certa aproximação. Isso também te chamou atenção, ou é coisa da minha cabeça? Você chegou a trabalhar essa questão também do Alisson, que foi muito bem marcado no primeiro jogo? Sim, o Alisson é um jogador que chama atenção, né, pela qualidade que ele tem. E em todos os jogos que a gente for jogar, creio que ele vai ter uma marcação com muito mais atenção, né? Eu acho que o fator que realmente fez com que ele não conseguisse o mesmo de outras partidas foi o desgaste que ele teve, né? Então, é claro que a equipe do Atlético soube marcá-lo, mas ele com um pouquinho mais de condição, ele poderia ter feito mais para a gente, né? A gente espera que nesse jogo aí, já totalmente recuperado, não só ele, a equipe toda, a gente possa se apresentar melhor. Márcio, bom dia. Bom dia. Boa sorte no domingo. Eric e Apodi, eles continuam fora e o Naninho é opção para você domingo? O Nuninho voltou a treinar ontem, né, com o grupo. É um jogador que reúne muita qualidade, mas ficou muito tempo sem treinar, sem jogar, e isso atrapalha o jogador, né? A gente não definiu ainda se ele inicia o jogo ou não, mas é um jogador que a gente pode contar, os outros não. Certo. Você conquistou aqui a Copa Verde, né, no Serra Dourada contra o Vila, nos pênaltis. Foram excelentes cobranças do Paysandu. Como que funciona a preparação? O Vila teve expectativa de pênaltis já em três jogos, né, Rio Branco, Aparecidense, Goiás, e agora o quarto jogo contra o Atlético. Vocês devem ter treinado bastante. Qual a participação do treinador? Tem algum tipo de orientação? Ou fica totalmente livre nos treinos para os atletas? Não, eu acredito sempre que o pênalti, além de você ter qualidade para fazer isso, é treino, né? Tem pessoas que acham que não, é só o momento que o jogador está. Isso é uma parte. Os jogadores está equilibrado durante o jogo, está motivado, está bem no jogo, isso ajuda bastante. Mas o treinamento é muito importante, né? E a gente procurou todos os dados para que a gente, se tivermos que chegar nesse momento aí das penalidades, a gente esteja bem. Eu acho que o jogador tem que estar mentalmente bem, não só para o pênalti, mas para o jogo, para poder realizar tudo que a gente quer. Ô Márcio, bom dia, boa sorte, bom jogo no domingo. Até pelo placar que exige que o Vila reverta de 2 gols de diferença, é um time que inevitavelmente precisa ser mais ofensivo, precisa se expor um pouco mais. E o torcedor espera isso. O time do Vila vai ser uma equipe que vai, já desde o início, atacar o Atlético? O torcedor pode esperar um time do Vila mais corajoso e mais ofensivo para tentar reverter isso? Claro que para fazer o segundo, primeiro tem que fazer o primeiro, mas vai ser um time mais ofensivo contra o Atlético nessa decisão, mesmo tendo que se expor um pouco mais?
Olha, se você puder rever os jogos que nós jogamos aqui, né, que eu tive à frente do Vila, nosso time sempre foi ofensivo. Independente, eu falei isso lá na Serrinha, quando nós conseguimos a nossa classificação. Independente dos jogadores, às vezes a gente olha muito três zagueiros, três volantes, a gente olha isso, mas a gente não vê a participação que esse jogador tem, né? Então, dentro do que a gente pensa de jogo, os jogadores, às vezes, em posições diferentes, eles podem entregar muito mais. E isso não quer dizer que o time possa ser defensivo ou ofensivo. Então, nos jogos que eu tive à frente aqui, nós revertemos o placar de 2-0. Então, isso mostra que a equipe é ofensiva. Né? Nós fizemos 3-0 no primeiro tempo, contra uma equipe que tinha ganho de 2-0 do Vila. E tivemos os mesmos jogadores, a mesma formação, né? Vamos dizer assim, isso independe. Os jogadores têm que fazer a função que a gente acha para aquele jogo. E aí, sim, dentro do campo, se tornar ofensivo ou não. Isso vai depender muito mais do que a gente possa apresentar no jogo do que propriamente o jogador que vai entrar. Ô Márcio, eu vou até aproveitar a oportunidade de fazer essa pergunta antes dessa decisão, porque fazer ela depois talvez seja um pouco até mais fácil. E se me permite isso, até pela sua experiência no futebol, claro que você está muito focado nessa decisão. Mas você entende como profissional, como técnico, que a sua permanência no clube ela vai passar por um título, reverter essa vantagem? Ou você tem convicção que, mesmo caso o título não venha, você começa como técnico na Série B? Olha, treinador, é muito difícil o cara poder te confirmar. Tem treinador, e nós já tivemos experiência aqui dentro do Vila, e propriamente no jogo do Paysandu contra o Vila na decisão da Copa Verde. Né? O Alan Hall tinha reformado o contrato, tinha renovado o contrato, e acabou não continuando. E outras vezes pode ser que não tenha contrato e, mesmo perdendo ou mesmo não tendo êxito num certo campeonato, o treinador continua. Isso depende muito. Eu acho que o que vai depender muito não são... É claro que o título te dá um know-how muito maior, mas o que vai depender muito é o trabalho que você entrega. Né? Então, as pessoas que estão dirigindo o Vila hoje, eles estão observando o trabalho que a gente faz. E, em cima disso, eles tomaram a decisão que eles acham melhor. Bom dia, Márcio. Eu queria saber do senhor, nessa semana de trabalho, como o senhor preparou o Vila Nova defensivamente para jogar contra o melhor ataque da competição, tanto psicologicamente quanto tecnicamente, para esse jogo de volta? A equipe do Vila ela tem que ela entrar determinada a encurtar os espaços que a equipe do Atlético proporciona a eles. Né? E, quando a gente tiver a bola, a gente ser agressivo. Isso é a maneira que a gente trabalha aqui, que a gente bate todo dia, cobra os jogadores para que a gente tenha sempre a cara do Vila, um time guerreiro, um time que realmente joga buscando gol, né? E uma equipe que saiba realmente ser determinada na defensiva. Falando especificamente de um atleta, que é o Ralf, que para mim tem sido um grande destaque positivo do Vila nessas últimas partidas, porque é um atleta que joga muito bem na sua função defensiva, quanto, vamos dizer, um maestro do meio-campo, vamos dizer assim. Nessa partida, dá para esperar dele uma postura mais ofensiva, buscando mais se aproximar ao ataque, fazendo passes mais decisivos, buscando realmente o atacante ou os pontas? Olha, a primeira função dele realmente é a marcação. Mas, hoje em dia, o jogador não pode se limitar só a marcar, ele tem que jogar. Então, ele tem que municiar o nosso meio campo para o meio de campo municiar o ataque. E isso ele tem feito com muita maestria.
Boa tarde, Alisson. Bom falar contigo. Para que o Vila consiga reverter o placar do primeiro jogo, ou pelo menos leve para os pênaltis, até pela qualidade que tem o adversário, o Vila vai precisar fazer, de longe, o melhor jogo da temporada até agora? Você vê dessa forma? Boa tarde, Paulo. Sem dúvida. Acho que tem que ser um jogo diferente, né? Acho que eles têm uma vantagem muito boa, mas talvez eu acho que eles tiveram a chance de poder terminar o jogo aqui no nosso estádio, né? Mas, felizmente, o Denis estava numa grande tarde, né? Acho que pegou umas bolas ali muito, muito importante, e eles deixaram a gente vivo, né? E aproveitar dessa chance que eles deram e fazer a melhor partida da nossa vida. Eu acho que tem que ser encarado dessa maneira. Fazer, consequentemente, cada um no individual, fazer teu melhor jogo na temporada, que eu tenho certeza que no coletivo vai se tornar a melhor partida nossa dessa temporada. Que acho que uma final não pode entrar do jeito que a gente entrou no último jogo. Foram vários fatores, né, que ocorreu para que aquele resultado acontecesse, mas eu tenho certeza que essa semana que a gente teve de trabalho é concentrar, entrar no jogo muito focado, sabendo que é, talvez para muito, o jogo mais importante da carreira. Então, não pode ser diferente, é todo mundo entrar com a consciência que tem que fazer o melhor jogo da carreira no domingo. Você falou da questão de vários fatores, né, que fizeram com que acontecesse aquele resultado, e um deles, que foi dito pelo Márcio no pós-jogo, o próprio Hugo, a questão do desgaste, a sequência de jogos que vocês vinham fazendo. Vocês tiveram a semana toda para se preparar, e naquele primeiro jogo, até falei com o Márcio agorinha, eu percebi, eu senti que você recebia a bola, mas não recebia aproximação, e sempre muito bem marcado, dois ou três jogadores em cima de você. Você conversou isso também? Vocês conversaram isso, trabalharam isso para que haja aproximação, para que possam contribuir contigo também quando você receber a bola, Alisson? Ah, acho que exatamente, né? Acho que o time deles é muito bem treinado, né, pelo Jair, tem muitos jogadores de muita qualidade lá. E hoje o futebol está muito estudado, né? Eles conseguem ver os pontos fortes da nossa equipe. A gente consegue também visualizar os pontos fortes, os pontos fracos deles. E eles teve uma tarde muito feliz, né? E foram muito bem na partida, onde conseguiu neutralizar a nossa equipe, acho que o jogo inteiro. Mas é mudar a chave, né? Já passou, não tem como voltar atrás. É, igual eu falei na pergunta passada, é concentrar, lidar o jogo como o jogo mais importante da nossa carreira, da nossa vida, para tentar reverter esse resultado e ficar marcado na história do clube. Você vem correndo muito, é o artilheiro do time, né, quase sempre aí jogando de ponteiro, e sendo substituído todo o jogo. E aí tem essa necessidade do Vila apresentar esse algo mais, esse futebol especial no domingo. Você vê chance de, jogando de ponta, fazer tudo que o Vila precisa fazer lá domingo e terminar o jogo ainda? Você vê essa possibilidade ou é muito difícil? Cara, eu vou dar meu máximo, né? Se meu máximo for aguentar os 90 minutos para ajudar a equipe, é o que eu vou fazer. Mas se eu ver que eu já não estou conseguindo ajudar mais, não tem por que eu estar dentro de campo. Acho que quando você se monta um elenco, se monta um grupo, a gente ganha força nisso daí. O atleta que estiver saindo, o outro tem que estar concentrado para entrar melhor do que ele, fazer uma partida melhor, para poder estar acrescentando durante a partida. Não importa se vai ser 90 minutos, se vai ser 10 ou se vai ser 15. Tem que entrar preparado, ligado, para na hora que entrar poder ajudar o Vila. Acho que isso é muito importante. E tenho certeza que o grupo tem consciência disso. Nosso grupo é muito bom, o grupo é muito forte. Todo mundo tem que entrar com o espírito que dá para ganhar, que dá para reverter. Acho que no futebol, não dá tempo para relaxar, né? É um jogo em cima do outro. Acho que tem que entrar muito focado nesse jogo. Não tem muito o que falar, não tem muito o que fazer. É entrar lá sabendo que tem que vencer e, mais importante, não tomar gol também. Depois de muito tempo, o Vila teve uma semana inteira aí de preparação, graças ao calendário do Cuiabá, né? Não teve o jogo que era para ter na quarta. O Cuiabá jogou na Sula.
Como foi essa semana? Ela foi exclusiva de descanso e de preparo no campo? Ou teve alguma coisa especial? A gente já viu, quando a gente tinha mais liberdade para trabalhar aqui, a gente já viu visitas de campeões, trabalho psicológico, motivacional. Como que foi essa semana? Ficou tudo ali dentro do campo? Ou teve alguma coisa que a gente não está sabendo? O que eu posso te dizer é que a semana foi muito bem feita. Acho que todos veio muito focado em trabalhar. Tá, na hora que teve que descansar, todo mundo descansou. Mas também, na hora que trabalhou, todo mundo deu o seu máximo, deu o seu 100%, porque o clube sabe da importância que é que é essa final, né? O clube vem, acho que é 19 anos, se eu não me engano, sem ganhar 18 anos sem ganhar. E a gente tem que saber dessa responsabilidade. Acho que a gente tem uma oportunidade de ficar marcado na história do clube. E jogadores vencedores, né? Ele tem que acostumar a ganhar títulos. Acho que todos têm a consciência disso. E a gente fez uma semana muito boa. Agora tem mais uma sessão de treino aí amanhã. Se preparar muito bem, todo mundo ficar concentrado, mentalizar que é possível. Acho que quando a gente mentaliza na nossa mente, acredita, se torna um pouco mais fácil. Agora, quando um ou dois desacredita, fica com desconfiança, já fica mais difícil. E acho que o grupo mostrou que está todo mundo acreditando, está todo mundo sabendo que é possível. É só chegar lá, ter coragem, ter confiança que, se Deus quiser, no domingo a gente vai conseguir fazer um grande jogo. Ô, Alisson, depois da primeira partida, foi unânime entre vocês, grupo, Márcio, a diretoria, o que veio para a entrevista coletiva, vocês souberam reconhecer que o Atlético foi mesmo melhor nessa primeira partida da decisão. E aí, extracampo, torcida, a imprensa, se comenta muito da qualidade do time do Atlético, que é um time muito bom, você mesmo reconheceu que é um time muito bem treinado ali pelo Jair. Você que está dentro de campo, honestamente, você vê o time do Atlético tão superior tecnicamente, individualmente, de jogador para jogador do Atlético para o Vila? É um time muito melhor do que o time do Vila? Não, acho que muito melhor, não. Acho que nossa equipe tem muito, muito bons jogadores, tem jogadores de muita história aí que precisa ser respeitado também. E o time deles é bem treinado, né? Já vem junto há mais tempo que o nosso, né? Tem jogadores ali que jogam 3 ou 4 anos juntos, eu não sei. Realmente tem muita qualidade, mas nossa equipe não chegou na final à toa. Acho que nossa equipe também, nosso grupo, tem muita qualidade. E aconteceu que a gente já venceu um jogo deles também. E aconteceu que nessa tarde eles foram mais felizes. Acho que fizeram um grande jogo. Tem que ressaltar isso também, que o time deles também fizeram um grande jogo. Mas, como eu falei, já passou. Não tem como voltar atrás daquele jogo. Agora é focar, trabalhar, para poder fazer a melhor partida da nossa temporada no domingo e sair de lá, se Deus quiser, campeão. Tem parte da torcida que não acredita, e muitos ainda nutrem essa esperança de que é possível reverter essa vantagem. E muitos dos que vão acreditar que vocês vão vencer esse título, parte muito do que vocês falam aqui em entrevista coletiva, do que a imprensa passa, de como está o clima. Eu queria que você destinasse, como um jogador experiente, um dos líderes desse grupo, falasse diretamente à torcida do Vila. Por que ela tem que acreditar que vocês vão reverter e vão sair campeões domingo? Cara, eu quero dar um recado pro torcedor. Acho que quando o nosso grupo mais precisou deles, eles corresponderam. A gente não tem o que falar da nossa torcida, né? E nos momentos mais difíceis, por incrível que pareça, a nossa equipe conseguiu dar a resposta, né? Acho que foi o jogo contra o Goiás, né? Que a gente precisava vencer, vencemos. Foi um jogo da Aparecidense, que era uma situação um pouco parecida, a gente conseguiu reverter. Mas só que a gente precisa entrar numa decisão como fosse uma decisão. Eu acho que o nosso grupo tem ciência disso, aprendeu com os erros. Acho que os erros são feitos para aprender, não para cometer de novo no próximo jogo. E falar para eles acreditarem que nós vamos dar tudo de nós dentro de campo, fazer tudo o que for possível para poder reverter. Chamar eles para ter a energia positiva. Acho que, como eu falei, quando você está com a energia positiva, pensamento positivo, que dá para reverter, que dá para vencer, as coisas facilitam dentro de campo. É falar para eles acreditarem em nós que vamos dar mais do que nosso 100% lá dentro de campo para poder reverter esse resultado.
Bom dia, Alisson. É, antes da partida contra o Atlético, antes dos 2-0 aqui no Oba, a gente viu que o Vila teve uma série de resultados muito positivos. Venceu a Presidência por 3-0, uma virada histórica, digamos assim, aqui no Oba. Foi lá na Serrinha e buscou uma classificação na Copa Verde. Então, eram resultados difíceis, mas que buscaram. Isso gera mais resiliência no elenco do Vila? E isso dá mais confiança para vocês, para jogar no Ascioli no domingo? Ah, sim. Acho que nosso grupo mostrou muita força nesses jogos, né? Mas é como eu falei, vai ser difícil. Ninguém vai estar falando aqui que vai ser um jogo tranquilo. Vai ser um jogo muito difícil pela qualidade da equipe do Atlético, mas também não é nada impossível. Acho que quando você acredita, tem fé e busca, mentaliza que é possível, as coisas podem acontecer com mais facilidade. E eu sou um cara que, enquanto as coisas terminarem, eu nunca vou desistir. Então, enquanto o árbitro lá não acabar o jogo, eu vou estar sempre buscando a vitória, reverter esse resultado, porque na minha cabeça é possível, é muito possível reverter essa situação. Falando mais especificamente agora da sua atuação no primeiro jogo, nessa semana você trabalhou mais, assim, digamos, analisou seus erros, analisou seus acertos, tanto na primeira partida quanto nas outras partidas. O que você trabalhou nessa semana para buscar melhorar realmente nesse jogo da volta? Não, eu venho estudando meus jogos, né, após os términos da partida, pego no outro dia ali, estudo, até faço um acompanhamento com alguns analistas de desempenho para poder facilitar meu jogo. E nesse jogo ainda eu estudei um pouco mais, né, porque acho que foi o jogo que eu encontrei mais dificuldade dentro de campo, né, onde eu não tive muito espaço. Mas nesse jogo eu vou tentar fazer um pouco mais diferente, procurar os espaços vazios toda hora, mas e tentar fazer minha melhor partida. Não tem muito o que falar, né? Entrar dentro de campo lá e fazer e buscar o resultado. Acho que é isso que não só eu, mas como todo o nosso grupo tem que estar em mente. Não só os 11 que vão começar, mas aqueles que vão entrar tem que estar muito concentrado, porque talvez eles podem mudar a cara do jogo, podem mudar a partida, até pode decidir um campeonato e ficar marcado na história. Quando você menos espera, que você não pode marcar a história, é aí que a oportunidade aparece e você tem que estar pronto para poder decidir. Eu venho conversando muito com os meninos que às vezes não começa a partida, que às vezes ele pode ser até mais importante do que quem está começando. É entrar ligado, entrar focado, com a mentalidade que vai fazer a diferença, que eu tenho certeza que as coisas vão correr bem dentro de campo.